Agora, Berenice, nos atualize sobre uma outra questão importante aí em Brasília. Como está o julgamento no TSE contra Deltan Dallagnol? Lívia, o julgamento já começou no Tribunal Superior Eleitoral, diz respeito à elegibilidade do deputado Deltan Dallagnol, que foi contestada por três partidos que fazem parte de uma federação aqui da Câmara dos Deputados, Partido dos Trabalhadores, PCdoB e PV. Eles alegam que Deltan Dallagnol teria deixado o Ministério Público quando era promotor, que ele teria saído numa condição de que deixou para trás várias pendências administrativas, sindicâncias em que ele poderia estar devendo algo, estava ainda sendo investigado. E alega ainda que ele teria uma condenação do Tribunal de Contas da União referente a gastos, né, com hotéis e também passagens aéreas naquele período em que ele atuava na Operação Lava Jato. No entanto, a defesa alega que quando Deltan Dallagnol saiu do MP, estas sindicâncias, esses processos administrativos ainda não tinham sido abertos. E também esta condenação do Tribunal de Contas, que até ordenou que ele devolvesse 2,8 milhões de reais, essa condenação já foi anulada no âmbito da Justiça Federal do Paraná. Em virtude disso, até mesmo no ano passado, essa questão que eles alegam que ele não cumpriu então os critérios da ficha limpa, já tinha sido analisada no ano passado, pelo Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, e eles indeferiram o pedido, né, concedendo a ele o direito de se candidatar, assim como também o Ministério Público Eleitoral. Nesse momento, o relator está discursando, né, a gente está acompanhando, inclusive, a fala do relator, é o ministro Benedito Gonçalves, ele deve ser o primeiro a votar. A defesa dele, a defesa de Deltan Dallagnol também já foi ouvida e a gente vai acompanhar esse placar. Qualquer novidade eu volto a acionar vocês. Combinado então, Berenice Leite. Obrigada, viu, pelas informações. Um bom trabalho aí para você e até já. Nelson Kobayashi, quero te ouvir a respeito dessa possibilidade de cassação do deputado Deltan Dallagnol. Vamos exercitar um pouquinho da futurologia aqui. A gente tem uma decisão anterior, em instância anterior, da Justiça do Paraná, indo pelo entendimento da defesa do deputado, dizendo que essas duas ações, esses dois processos administrativos, disciplinares, abertos pelo Conselho Nacional do Ministério Público, foram abertos depois que Deltan Dallagnol pediu exoneração do Ministério Público Federal. Porém, isso não o tornaria inelegível, ou seja, decisão da Justiça do Paraná favorável a Deltan. Houve, então, esse recurso dos partidos contrários que estão pedindo a cassação do deputado ao TSE, que agora iniciou esse julgamento. Qual vai ser, pelo entendimento que você tem das visões, mais diferentes visões dos ministros do TSE, qual deve ser o entendimento da corte? Esses processos vão pegar e vão torná-lo inelegível o deputado ou não? Olha, Lívia, é uma futurologia mesmo, mas da análise das discussões jurídicas que se geram a partir desta questão, a gente tem acompanhado a maior parte da comunidade jurídica e entende que não há fundo jurídico para uma cassação. O Deltan Dallagnol teve uma candidatura legítima, regular, e assim foi entendido pela própria Justiça Eleitoral do Paraná. Agora chama muita atenção quando o deputado, agora deputado Deltan Dallagnol, é submetido a um julgamento. Eu fico imaginando o que ele acharia se a pessoa quem está o julgando estivesse trocando mensagens no particular com a pessoa que o acusa, se ele acharia isso interessante. Ou mais do que isso, se ele acharia interessante que o julgamento viesse sem respeitar a sua defesa ou as prerrogativas dos advogados que o representam. Porque foi assim que ele agiu com o então juiz Sérgio Moro na Lava Jato. Agora, talvez seja uma oportunidade para ele entender que Estado Democrático de Direito exige acusação de um lado, defesa do outro e justiça inerte sendo feita.